Droga, vai chover e eu deixei a roupa na corda. Tô no castigo pra pôr é pouco. Vai chover. Hoje é dia de hidratação com glicerina líquida. Vou ficar diva. Oi, divas do cabelão. Hoje eu trouxe pra vocês uma receita caseira babado com glicerina líquida. É uma receitinha super famosa no mundo hair care. Eu uso e abuso dela no meu cronograma capilar, porque ela é super fácil e baratinha de fazer. Você só vai precisar de uma máscara de hidratação da sua preferência e glicerina líquida, que pode ser encontrada em qualquer farmácia. A glicerina é um excelente hidratante e emoliente graças às suas características higroscópicas. Higroscópicas, uma palavrinha difícil, né, gente? Vamos relembrar as aulas de química do ensino médio? Higroscópica é a capacidade que certos elementos têm de absorver água. Ou seja, quando você passa a glicerina no cabelo, ela vai absorver a água que se encontra no ar para dentro dos seus fios. E vamos combinar que trazer H2O para dentro dos fios é tudo que a gente precisa para hidratar os cabelos, né, amigas? Mas atenção, para a hidratação com glicerina dar certo, a umidade relativa do ar precisa estar acima de 60%. Caso contrário, o efeito será reverso e o seu cabelo ficará ressecado. Se o ar estiver seco, não vai ter água para a glicerina absorver. Então o que que vai acontecer? Ela vai retirar a água dos seus fios para o meio externo, sacou? Miga, sua louca, quando é que você ia imaginar que aquela aula chata de química poderia ajudar você a ter um cabelo bonito? Tá aí uma boa dica para os professores montarem uma didática top para as alunas. O interesse pelas aulas vai subir 100%. Nós vamos agora para o passo a passo, mas antes posso fazer uma pergunta? Você não vai com a minha cara? Se você gosta dos meus vídeos, se você vai com a minha cara... Então deixa de besteira, vem e dá o like logo aí. Desculpe, está pedindo like, mas é que o singelo clique naquele dedinho pode me ajudar muito. Aumenta as chances do vídeo ser visto por mais pessoas e também me incentiva a fazer coisas desse tipo. Agora solta o passo aí, Pikachu. Primeiro, você vai no site que mostra o clima da sua cidade para saber como é que está a umidade relativa do ar. Se está acima dos 60%, está liberado para aplicar a glicerina líquida. Lave seus cabelos. Eu usei o co-wash da Yamasterol para lavar os meus. Enxugue bem. Eu uso uma t-shirt de algodão para isso. Desembaraça os fios com cuidado. Eu uso a maravilhosa escova Tangle Teaser, que é ideal para cabelos finos. Depois disso, pegue sua máscara hidratante. A minha é a hidratação intensiva da Monange, vulgo Monange Rosa. E coloque num recipiente uma quantidade suficiente para enluvar todo o seu cabelo. Eu costumo usar 2,5 colheres dessa aqui. Depois acrescente uma tampinha de glicerina líquida e misture tudo muito bem. Coloque na palma da mão uma quantidade suficiente para enluvar uma mecha de cabelo e comece a aplicar a máscara no comprimento dos fios, evitando a raiz. Enluve com capricho e carinho para o seu bebelo se sentir super especial e bem tratado. Quando acabo de aplicar essa hidratação, gosto de pegar um pouco de água e borrifar em todo o cabelo para potencializar a ação da glicerina. Você também pode misturar no borrifador junto com a água um pouco de Bepantol líquido, que também é super hidratante. Mas se você não tiver, faça como eu, use apenas água. Agora é só colocar sua touca e aguardar entre 20 a 30 minutos. Enxague e finalize seu cabelo como preferir. Eu passei um pouco do creme multifuncional Yamasterol com queratina, vulgo Yamasterol Rosa, e deixei secar naturalmente. Como eu lavo o cabelo quando chego do trabalho, não dá para mostrar o resultado à luz do dia. Tem que mostrar assim, na luz da lâmpada. Costumo prender desse jeito para dormir. No outro dia, soltei e é assim que fica. Hidratado, macio, com brilho.
Não repara na minha cara não, tá bem, gente? E olha a qualidade das pontas do cabelo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se não tá subscrito no canal, trate já de se subscrever para não perder nenhuma novidade. Um grande beijo e até o próximo vídeo.